Hada Hassimov. Nasceu no dia 3 de março de 1941 em Trieste, Reino da Itália, porém ela é de origem sérvia. Sua carreira estava no auge nas décadas de 1960 e 1970, embora ela tenha aparecido no cinema em 2003. Ela é talvez mais conhecida no cinema mundial por sua aparição no western espaguete de Sergio Leone no filme. Três Homens em Conflito, em 1966, onde ela interpretou a Maria. Onde ela atuou ao lado de Clint Eastwood, Lee Van Cleef e Eli Wallace. Ela atuou também ao lado de Anthony Steffen no filme, Django, O Bastardo, em 1969. Ela está atualmente com 82 anos.